galera. Aqui, ó, Cailinho, Ceará. Ele tá com um brinquedo aqui, pessoal. E nós vamos fazer uma filmagemzinha, a gente levantando ele. É um drone, ó, um Hampson S501. Entendeu? Aí, ó. Vou mostrar ele pra vocês, ó. Entendeu? Aqui é o controle dele, ó. Aí nós vamos levantar um voo aqui com ele, entendeu? Nós vamos levantar um voo aqui, o Ceará vai filmar pra nós, certo? Vamos com ele lá em cima do prédio lá, pra o pessoal ver que o bicho é ruim mesmo. Olha lá, será? Filma aqui, ó, um pouquinho, ó. Olha lá. Aqui, ó. Vamos na sombra aqui, cheguei. Lá, nós vamos lá em cima do prédio lá. Lá nós vai subir ele, ó. Subimos. Então, nós tá lá em cima daquele prédio lá. Vamos passar, vamos lá no cemitério com ele, será? Será que ele chega lá? Vamos ver. Não, é, eu pus ele pra subir, pra nós não bater no prédio. Ah, vamos lá no cemitério lá, será, com ele. Isso, se vai ser a distância que ele tá. Você fala bater no prédio. Ah, lá. Tá lá no cemitério, ó, tá vendo? Mas aqui se nós pá aqui, ele volta, ele vai virar, ó, tá vendo? Tá virando, ó. Ele vai voltar, será? Mas tá lá em cima do prédio, ó. Vai passar por cima do prédio de novo, ó. Já tá voltando. Da hora. Ceará, ele tava alto, hein, velho. Olha lá, Ceará, ele vem descendo. O bicho é ruim. Ele tá virado pra Inajar. Vamos ver aqui, ó. Aqui, ó, tá virado pra nós agora. Ele vai vir de frente, ó. Aí. Opa! Da hora! Olha aí, ó. Viu a filmagem? O drone? Ó, espetacular! Entendeu? Dronezinho Robson. Então, quiser, ó, adquirir o brinquedo. Vamos subir de novo, Ceará? Venenoso? Como é que para aí? Da hora! Isso! Como é que para aí? Vamos aqui. Vamos subir ali de novo, Ceará. Vamos subir.
passar com ele aqui. Tá postando o vídeo que eu vou fazer. É. Aí, viu aí pessoal, que da hora o brinquedo, ó, Ceará, os moleques aí, ó, da firma, tal, da hora, que a Inajá de Souza, vou mostrar uns carros da hora aqui pra vocês também, aproveitar o embalo, pra você ver como é que a firma tá, não é não, Ceará? Aí, ó, tão com esses carrinhos aí, ó, que da hora, ó, ó, aqui, ó, Kia, Fox, Punto, Touro, Motos. Aí, ó. Essa aqui é a nossa lojinha, pessoal. Olha que da hora. Jet ski. Estamos com os brinquedinhos aí, ó. Pra ganhar um dinheirinho. Isso mesmo. Certo? É isso aí, eu vou ficando por aqui, beleza?